Pode? Meu nome é Aline Cotrim, eu sou formada em Ciências Sociais e História, aqui pela FGV. Meus 5 anos que eu estudei aqui, eu viajei 2 vezes pela FGV. Uma eu fiz um curso de 1 semana na Escola de Economia da FGV de São Paulo. Eles pagaram a viagem para São Paulo, a gente visitou vários museus, teve aula na Escola de Economia, né, com professores de lá. Outra viagem que eu fiz, eu fui para Sorbonne. Eu passei 6 semanas em Paris, fazendo curso de História e Cultura Francesa e Europeia. Eles pagaram boa parte da viagem, todas as visitas a museus, as viagens por dentro da França, o curso, que era um curso só pra gente, que eram os 8 alunos da FGV e o curso só dos alunos daqui, com professores da Sorbonne, tudo em francês, a gente teve aula de francês também, a hospedagem, estava tudo incluído. Foi muito legal a experiência. Além das diferenças básicas de lugar, língua, a FGV não deixa muito a desejar, na verdade, em relação à Sorbonne. A qualidade de ensino é excelente aqui também. As discussões de história e ciências sociais a gente acompanhava bem, nada deixou a desejar. Para o curso de história, eu acho que a FGV forma muito bem os professores, porque a gente aprende muito a dar aula com fontes históricas, com fotografias, imagens, textos. Aprende muito a fugir do livro didático, a dar aulas sem o livro. E eu acho que isso é um diferencial da formação de professor aqui. Eu faço mestrado hoje em História, eu escolhi com a ajuda dos professores daqui. Eu tive toda a orientação aqui, até hoje ainda tenho, eu mantenho contato com todos os professores ainda. Acho que eu aprendi a ver o mundo de outra forma, a se pôr mais no lugar do outro na hora de julgar uma situação. E bem, aprendi a ser professora de História. Acho que é uma grande oportunidade estar aqui.